noite. Acorda! Ralph, pra que esse escândalo? Esquenta as turbinas e põe aquele sapato novo, garotinha, porque a gente vai decolar! Ralph, o que você tá tentando dizer? Vamos pra internet. Quê? Esse é o milagre mais lindo que eu já vi! Em 2019. Bem-vindos à área de busca. O que vocês procuram? É escola, esquilo, escova. Não. Não me toque, não diga, não me interessa. Aerofólio, aeroporto, azul. Acho que ele tá tentando adivinhar tudo que você vai dizer. Ai, meu corretor deu a louca hoje. Vou tentar. Me mostre um site que seja super intenso e muito louco. Só achei um resultado. Ah, qual é? Princesas e outras animações? Uau! Show! Você vem com a gente. Oi. Oh, oh, calma! Eu também sou princesa. Que tipo de princesa você é? Tem cabelo mágico? Não. Mãos mágicas? Não. Os animais falam com você? Não. Já foi envenenada? Não. Amaldiçoada? Não. Sequestrada ou escravizada? Não. Vocês estão bem? É pra chamar a polícia? Todo mundo acha que tudo se resolveu pra você depois que apareceu um homem fortão? Sim! Qual é a dessa gente? Ela é uma princesa! Wi-Fi Ralph, quebrando a internet. Não seria o Wi-Fi Ralph detona a internet? É, porque ele é o detona, Ralph. É, mas quebrando a internet é tipo o que ele faz. Tá, mas detona a internet meio que soa melhor, não acha? Há controvérsias. 3 de janeiro nos cinemas.